Recepcionista nesta clínica veterinária, na região norte de Goiânia, Michele juntou dinheiro para passar o final de semana e o feriado do dia 12 de outubro na cidade de Caldas Novas. Seria um passeio inesquecível, onde ela, os amigos e os filhos pretendiam curtir as águas quentes. O mais empolgado com a viagem era o filhinho da Michele, de 7 anos. Uma viagem que foi planejada por 6 meses. Pesquisando na internet, Michele encontrou esses anúncios, oferecendo aluguel de apartamento por um valor em conta. Ela conversou com o homem, que se apresentou como filho da dona do apartamento, e fechou a locação para o final de semana e o feriado. Ele me passou o WhatsApp dele para mim entrar em contato, eu entrei através do WhatsApp. E através do WhatsApp eu pedi para ele estar me mostrando fotos, né, do apartamento, de como seria. E fiz as perguntas, né, cabíveis, o que que poderia levar, o que que não poderia. E aí ele me falou, respondendo, normal. O homem mandou esse contrato para a Michele, que concordou com as cláusulas e fez uma transferência bancária no valor de R$450 para a conta dele. O homem que negociou com Michele se identificou como Marcos Vinícius de Andrade. A conta usada para receber o pagamento fica numa agência bancária em um shopping center do Jardim Goiás, em Goiânia. Michele conta que assim que fez o pagamento, o homem desapareceu. Com o contrato em mãos, Michele procurou a dona do apartamento e descobriu que tinha caído em um golpe. Nesses áudios, a verdadeira dona do apartamento, que o golpista teria alugado, disse que Michele não tinha sido a primeira vítima do estelionatário. De ontem para hoje, você é a terceira pessoa. Essa semana foram 4 pessoas. Então, assim, ele está dando golpe, o preço dele é muito abaixo. Então, assim, tem que tomar bastante cuidado. Michele afirma que, além do prejuízo, ainda teve que contar para os filhos que a viagem para Caldas Novas tinha que ser cancelada por causa do golpe que sofreu. Super constrangedor, porque você fala para uma criança, promete algo para ela, algo que ela quer muito, e aí de repente você vai lá e fala para ele que não tem como mais, né? Porque aconteceu isso. Silvana é a dona de um dos apartamentos que vem sendo usado pelo golpista para enganar as vítimas. Ela tem 4 apartamentos nesse resort em Caldas Novas e administra o aluguel de vários outros imóveis no empreendimento. Silvana conta que o golpista, que se identifica como Marcos Vinícius de Andrade, já fez várias vítimas que pretendiam viajar para Caldas Novas. O rapaz coloca um valor bem abaixo do valor de mercado e acaba que chama atenção e a pessoa cai no golpe por achar que está fazendo um bom negócio por ser um valor menor. Ele fala que ele é meu marido, ele fala que ele é meu filho. Nessas conversas com as vítimas, através de um aplicativo de celular, o golpista manda os dados bancários dele para que o valor seja depositado. Acerta os horários de entrada e saída do resort e ainda manda fotos e vídeos do resort e do apartamento que estaria disponível para locação. Os comprovantes de depósitos mostram que é grande o número de vítimas. No dia 1º de outubro, essa vítima depositou R$300. No dia 6 de outubro, outra vítima depositou R$450. O contrato utilizado pelo golpista não tem logomarca do flat ou do resort. Já esse contrato verdadeiro do resort tem a logomarca e o contrato é diferente. Silvana diz que os golpes têm aumentado tanto que a administração do resort, onde ela tem alguns apartamentos, já está até discutindo com os proprietários de imóveis para mudar o contrato e a forma dos hóspedes confirmarem a reserva. A forma que eu acho que a gente vai conseguir é mudando a forma de locação hoje. A forma de locação não, a confirmação da locação e a forma da reserva. De mandar a reserva já no nome da pessoa, não ter que passar o nome do proprietário. Então, gerar uma reserva e mandar no nome da pessoa, que assim vai facilitar e os nossos dados não vão ficar expostos. De acordo com proprietários de apartamentos em Caldas Novas, esse golpista vem agindo desde dezembro de 2019. Só aqui nesse resort, que tem cerca de 400 apartamentos, são registrados, em média, 5 golpes por semana. Para atrair as vítimas, o golpista publica anúncios na internet, oferecendo diárias com valores bem abaixo do real.
Para você ter uma ideia, aqui no resort, a diária de um apartamento de um quarto custa R$ 270,00, mas o golpista oferece a R$ 130,00. Atraídas pelo valor baixo, as vítimas acabam aceitando fazer o depósito exigido de 70% do valor da locação. Só que depois de receber o dinheiro das vítimas, o golpista simplesmente desaparece. Como as vítimas não recebem a reserva, elas entram em contato com a administração do resort ou de outros empreendimentos da cidade. E só aí descobrem que caíram em golpe. Secretário de Turismo de Caldas Novas, Ivan Garcia orienta os turistas que pretendem viajar para a cidade para adotar algumas medidas para não caírem nesse tipo de golpe. A pessoa deve certificar, ligar para o local, para o empreendimento onde ele está adquirindo esses pacotes de reservas antes de efetuar qualquer pagamento. Caldas Novas, como a maioria dos destinos turísticos brasileiros, possui muitos meios de hospedagens informais, que fazem boas locações. Esses são mais difícil da pessoa certificar, mas nós temos hotéis, pousadas, a parte hotéis, que facilmente a pessoa faz a reserva diretamente no empreendimento, pode chegar por telefone, e nesses meios informais a gente aconselha o pessoal a vir para algum indicado, por um amigo ou por alguma pessoa que já ficou ali. E é bom tomar cuidado mesmo, porque o golpista faz de tudo para atrair as vítimas. Nesse vídeo que ele envia para os interessados em alugar apartamentos ou flats, uma voz masculina mostra detalhes de um dos imóveis disponíveis para locação. Esse aqui é um apartamento de 2 quartos, a sala. Nós temos aqui um sofá-cama solteiro, um sofá-cama casal, sacada, televisor, ar-condicionado, um cooktop. O golpista ainda mostra vídeos do empreendimento, um dos mais visitados de Caldas Novas. Essa conversa via aplicativo mostra uma das negociações com o golpista. Ele cobrou R$ 700 por 2 dias em um apartamento para 6 pessoas. Falou sobre os horários de entrada e saída do apartamento e pediu o pagamento antecipado de 80%. Os outros 20% seriam pagos na entrada do resort. Para essa vítima, a conta enviada para depósito está em nome de Thiago VL Araújo. A conta fica numa agência também no Jardim Goiás, em Goiânia. Na conversa com a vítima, o golpista disse que o apartamento estava no nome da mãe dele, Silvana Batista. Silvana Batista, a verdadeira dona dos apartamentos citados pelos golpistas, diz que já registrou ocorrência na Polícia Civil em Goiânia. Mas o delegado não teria se interessado em investigar o golpe. Lá na delegacia, o que me disseram? Como eu não tinha sido lesada, né, que ele estava usando apenas o meu nome, que foi assim que me falaram, que aquilo ali não ia dar em nada, que só ia fazer o boletim de ocorrência para constar. No perfil do WhatsApp do golpista aparece essa foto, onde ele está entregando uma chave para uma mulher. Não se sabe se o golpista é, de fato, o homem que aparece na foto. Para quem ficou no prejuízo ou está tendo o nome utilizado pelo golpista, fica a revolta e o pedido de ajuda para que as autoridades identifiquem e prendam o criminoso. Levo muito a sério o meu trabalho e ele está brincando, assim, eu acho, com o meu nome, com a minha cara, não sei. E eu fico constrangida, chateada e eu fico até com medo de uma hora a pessoa achar que sou eu mesmo que estou dando golpe. Depois que eu fiz o depósito, ele sumiu. E aí, no que ele sumiu, eu já caiu a ficha, né? Falei, nossa, caí num golpe.